Filmando. Parado? Preparado. Vamos lá. Uhul! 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 Opa! Cavalo doido! Opa! Olha aí, que eu tô. Isso aí! Deixei alguma coisa no caminho? Não, né? Não caguei não, né? Então tá bom. Não. Sujou alguma coisa no caminho, não, né? Tá bom, resistei. Ele viu, mano. É isso aí. Ô, oh, caramba, peraí. Eu tô com a filmadora aqui, eu tô com a mão só. Tô querendo um bebezinho. Uhul! É isso aí. Valeu, ó. Tá molhado isso aí, mano. E agora? Só frear isso aqui, né? Boa lá em Pedra Bela, mano. É, né? É. Conhece Pedra Bela. Só que a de lá tem 2 quilômetros.